Minuto do Legislativo. O vereador Ronaldo Cordeiro, na reunião desta quarta-feira, apresentou uma indicação ao Executivo Municipal, onde pede que seja refeita a reforma do posto policial do Jardim Novo. Ronaldo, a questão da segurança pública tem preocupado muito, não é? Tem preocupado, inclusive, com os nossos munícipes do interior do município. Nós temos hoje a Ronda Rural, né? É um trabalho efetuado pela Polícia Militar. Tem total apoio da administração do nosso prefeito Timóteo Brito e, ao apresentar essa indicação solicitando a reforma completa do posto policial em Jardim Novo, é para dar comodidade, dar condição de forma acentuada o trabalho ali em Jardim Novo, para que os nossos policiais possam estar também ouvindo a comunidade, né? Porque as informações que eles precisam obter de algum cidadão e também ter o apoio logístico ali dentro da comunidade, chegando ali, ter um ambiente adequado e com toda a identificação de que a comunidade tem ali um posto policial de forma adequada para ser uma referência de fato na comunidade, na área de segurança. Nós temos os nossos povoados, distritos e as próprias comunidades rurais, onde eles também fazem um percurso, né? Então, a gente que tem focado o nosso mandato no interior, preocupamos com todas as áreas. E a segurança pública é uma delas. E que outra indicação você trouxe para apresentar para a gente? A nossa fala hoje foi muito acentuada no tocante à busca de recursos para o nosso município. Nós solicitamos ao deputado federal Erivelto Santana, deputado este que já ajudou o município Teixeira com a construção da quadra poliesportiva em Jardim Novo, dessas academias ao ar livre, são 12 academias que nós conseguimos no governo passado, no mandato do deputado federal Erivelto Santana, através de emenda parlamentar, e foram executadas em Teixeira de Freitas. E agora buscamos termos uma conversa com ele, e justamente para novamente reafirmar o nosso compromisso político, mas com as reivindicações também para o município, que foi a busca de R$200 mil para a elaboração da pista dos ciclistas às margens da BA-290, né? Isso com compactação da terra, planagem, com a elaboração dos bueiros, onde necessário se faz colocar para que não seja danificado, né? Com as constantes chuvas, como também a sinalização de toda essa pista para que os nossos ciclistas praticantes, hoje são em torno de 1.500 em Teixeira de Freitas, tenham esse apoio. E nós que já tivemos aí acidentes, né, eles utilizando o eixo da pista da BA-290, então isso vai trazer para eles uma tranquilidade em estar praticando o esporte, né, através da bicicleta, através dessa prática que é saudável para a saúde física, e isso também mostra uma força esportiva em Teixeira de Freitas. Então, a busca desses R$200 mil, como também R$300 mil, nós solicitamos para a melhoria das estradas no interior do município, as estradas vicinais que dão acesso ao interior, como também algumas comunidades rurais que precisam de uma melhoria. Então, buscamos também o apoio para que a gente possa implantar o skate park. É uma quadra, né, adequada, com todos os incrementos necessários para que os skatistas de Teixeira de Freitas possam ter um ambiente adequado para que eles possam praticar o esporte, treinar e, quem sabe, se profissionalizarem nesta área. Como também nós buscamos, estamos pleiteando R$1 milhão para ajudar nas reformas das nossas escolas. Teixeira de Freitas tem 71 escolas do município, no interior e na cidade. E o prefeito, até o presente momento, já conseguiu reformar 7 escolas dessas. Então, apenas 10%. Então, como eu vejo a necessidade, e nós temos essa atribuição de buscar junto aos deputados, eu fiz essa solicitação. Terei uma resposta agora no mês de abril no tocante a esta reivindicação. Ele vai estar buscando junto ao FNDE ali em Brasília, né, esse pleito, e quem sabe a gente ajudando a administração Timóteo Brito em reformar também escolas no município de Teixeira de Freitas.
Minuto do Legislativo.